Salve, salve, rapaziada, beleza? Seja bem-vindo a mais um vídeo. Mano, infectei mais um maluco. Teve mais um cara aqui que tá se fudendo. Entrou pro mundo da lasanha, tá ligado? Não tem jeito, velho. Quem gosta de carro, mano, é foda, velho. E... se fode. Né? Se fode comprando um Volvo. Tá aí, ó, nosso amigo Daniel. Opa, só se fudendo, velho. Bora pra onde, meu filho? Pra onde? Lá pra 100? É, tu quer resolver todos os negócios logo agora? Porque aí depois nós vai parar o carro, porque nós vai mexer nesse carro aqui hoje, velho. Hoje é dia de mecânica na Volvo, tá ligado? Quer ir lá buscar logo esse dinheiro? Bora. Vamos ali, fazer a geotagem logo, né? Fazer a cobrança. Aí nós vai voltar lá pra casa e eu vou apresentar esse carro aqui pra vocês, velho. É uma Volvo C30 T5 e é manual. Agora são... é mais uma pro clube. São umas três agora. Umas três Volvos manual que eu conheço aqui em Brasília, né? Então, como sempre, o Volvo tem alguma coisa pra fazer, não tem jeito, né? É, já resolvi algumas coisas. O rolamento desse carro aqui tava meio zoado. E pra vocês que gostam sempre de saber de preço, né, de peça, se dá pra manter ou não, né, um Volvo. E não é muito caro, mas também não é tão barato, né? E o cubo com rolamento, que já é um conjunto completo desse carro aqui, foi R$310, né? Não, 320. 320, é, 320 reais. Ponto. E a mão de obra pra trocar aí gira em torno de 150 a 250 pra trocar, né? Isso. Aí. Até 100 consegue. Até 100 reais consegue, né? Isso. Aí, por aí vocês já vão tirando de base. A revisão desse carro aqui não é tão absurda também. Um filtro de óleo você encontra geralmente por 50 reais. Né? O litro de óleo aí você compra na faixa de 30. Até 40 conto, né? Até 50 também. É, até 50. Dependendo do óleo. Dependendo da marca de óleo. São 6 litros que vai nesse carro aqui. E... é de boa. É de boa. Não é igual um carro popular, mas... até que é aceitável. E, então... vamos lá. Bora começar a novela nesse carro aqui. É tudo igual, né? Os Volvo, mas... não tem muito o que falar, né? Tanto de luzinha que tem. Marca de Natal aí, ó. Tá com a luz do controle de estabilidade acesa, porque tá com um probleminha no sensor da roda, do ABS, né? Mas isso aí é fichinha pra nós, né? Só trocar ali. E... do airbag, né? Igual do Getta. Do Getta até hoje também tá com a luz do airbag acesa. Mas... não, mano, isso é de boa. O importante é tá andando bem. O câmbiozinho tá ok. Embreagem ok. Pneu ok. E couro. Moi. É. Trabalhamos já, né, não? Já tô. Fizemos as honras. Tiramos vazamento de óleo ali do carro, né? Aparentemente. Parece que ficou bom, né, velho? Vamos dar uma volta aqui. Bora testar, né? Botar o cinto aqui. Porque... e bora testar. Ah, tem uma outra tomada aqui atrás, pô. 12 volts, ó. Tem, será que tá funcionando? Pode tá. A gente bota plugado ali. Deixa eu ver se o bagulho tá aqui. A direção tá rodando um tranquinho. A gente viu que tá faltando um pouco de óleo. Não tem vazamento na direção hidráulica. É, deve ter sido por alguma eventualidade, alguma manutenção, alguma coisa que alguém também não veio e não completou, né? Mas, pô, o carrinho tá filé, da ideia. É, tá muito bom. Espera, esse aqui dá mais dor de cabeça. Não sei, né? Vai que dá. Eu tenho que lavar o bagulho. Imagina, vazar o óleo todinho, pô. Ai, ai. Tá barato, velho. Vou ter que colar o bagulho, ó. Vou tentar colar ele depois. Bora. Nós botamos uma cola e passamos uma fita, né, não? É, ué. É, aí secar. Os brucutu do limpador. Algum espertalhão, acho que pra polir o carro, foi lá e quebrou eles pra tirar. Não sabe mexer, né, velho? É foda, né, mano? São duas travinhas assim, que você só tem que apertar assim, ó. Pup, e empurra pra cima. O cara deve ter puxado por cima. Aí quebrou. De qualquer jeito lá, foi aí, deu ruim. Tamo aqui na avenida, pai. Dá uma puxadinha aí. Tá andando bem, não tá andando igual o meu? É. Rapaziada, ele acabou de andar no meu carro, porque ele falou assim, Vinícius, deixa eu andar no teu carro pra me sentir as diferenças. Eu falei, a única diferença que tu vai sentir é a direção,
porque tá com um nível baixo de óleo e a embreagem um pouquinho, né, mais leve ou mais dura, e o freio, porque o meu freio é de mói, né, então o freio do meu carro é... Dá nem pra falar, né? A direção também dá uma diferença grande, né? Mas tem que trocar esses pneus, né? É, aqui tá usando os pneus 245, 45, não, 235, 45, 18. Sendo que o certo é um 225, 40, 18. Vamos aqui. Esse carro foi. Ah, pô. Qual deles? Creta. Ah, é o Creta, né? Da Hyundai. É, ficou feio. É, sim. Tetinho preto já, ó. Eu falei que ia mostrar em detalhes pra vocês aí, ó. Mas o teto já é preto, igual o meu lá. Deus, a véia tá difícil, né? Cara, ele tá puxando muito quando acelera. Tá, não tá? É, mas é igual o gol quadrado, pô. Tu acelera, ele joga pra direita, pra esquerda. O bagulho é doido. É do Neo, viu o Flutter? Depois que tirou o negócio lá, fez um barulho mesmo. Fez, pô. Rapaziada, eu tirei a caixa do filtro dele, aquela caixa imensa que a Volvo tem, né? E deixei sem filtro. Mas a gente vai providenciar um filtro, a gente só tá indo ali fazer um teste no carro, né? Não vai entrar terra, essas coisas. Tentou. Dá uma puxadinha de segundo aí. Tentou achar um olho, né? Mas pera, não atende. Top. Top, top. Nem levou o giro, no, né? Nem forçou o carro. Top demais, velho. Pois é. E é aí que vem a força do carro. O carro, esse carro aqui só vem mais força nos 4 mil giros, velho. De 3,5 a 4 mil, que a turbina pega mesmo e o bicho vai embora. Vai solto. É. É isso mesmo. A turbina dele não é tão pequenininha igual dos motores, vamos supor, pequeno, né? 1.4. Acho que a Volvo começou a trabalhar com alguns motores 1.5, 1.6 turbo, né? Que aí a pegada é embaixo, aqui não tem isso. Aqui a pegada é lá em cima. Mas é isso. Aparentemente o carro tá ok. Vamos parar ali já já. E vou deitar ali embaixo do carro. Já olhar novamente se vazou óleo ou não, né? É umas besteiras, velho, que a gente mas tem que arrumar nesse carro. Tomara que não, velho. Vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo. Doido, né? Tô bom, o Flutter, né? Pois é, pô. Aí não precisa ter um barulhão, um escape muito alto. O barulho do 5 cilindros, velho, é muito alto, mano. É bonito, então. Véio. Ó, deixar um escape um pouco mais barulhento. Com esse Flutter, já é essencial, daí, né? Já vai estar ótimo. Até mês que vem, tá bom. Top demais, velho. Dá ideia. Depois a gente só tem que verificar quanto que tá vindo de pressão nesse carro, velho. A gente dá uma verificada. Vamos ver se tá vindo 0,9 de pressão dele, correto, se tem algum vazamento, né? A pressão. Pode ser por isso que ele fazia aquele barulhinho. Aí se tiver, velho, aí o carro vai ficar ainda cada vez mais forte. Então é isso. Bora ali deitar no chão e olhar. Abre aí o capô, mostrar pro pessoal aqui. Tá aí a Volvo. As rodas são iguais a minha. Retrovisor branquinho. A frente dele tem um lip do R-Design também. É igualzinho o do Get, igualzinho o meu. 40 unidades Brasil. E é isso. Tá aí. Só fazer umas manutençãozinhas básicas, velho. Já fica filé. Vai lá. O que que a gente fez aqui hoje nesse 5 cilindros? Tirou o vazamento da caixa PCV, velho. Essa é a maldita caixa PCV. Aqui na Volvo teve recal, mas no Brasil eles não mandaram nada pra arrumar esse tipo de coisa por aqui. E a gente tem que se virar, né? Porque a concessionária tá cagando, velho, pra isso. Mas aí, não tem vazamento. Top. Top demais. Já ficamos mais felizes. Então é isso aí. Mais um carro, mais uma Volvo, né, velho? Uma Volvo C30 manual pra dar um rolê com a gente aí. Em Brasília, né? Contando aí, já parece que já tem 4 Volvo manual aqui em Brasília. Então, tá criando uma faminha, filho, esses carros. E tô aqui na minha já, graças a Deus, tudo certo. A minha é sem BO.
Às vezes dá um belazinho de trizeta, né? E semi-eixo, mas já estamos profissionando isso aí, né? A gente já sabe o caminho das pedras pra arrumar essas coisas. Então, é isso. Os rolês tá meio tenso, ó. Porque o preço do combustível tá foda, velho, aqui em Brasília. Mas fazer o quê, né? E estamos aqui na voo. Um somzinho bom. Só a música que não é muito boa, velho. Esse Spotify sempre recomendando algumas porcarias pra gente, né? Mas tá top. O vovinha tá aí, sempre na reserva, né? Que vocês falam. É difícil, velho. Você bota 50 conto, o bagulho nem mexe. Então a gente tem que lutar mais pra botar 100 conto. Pra ver se dá alguma coisa. E se for botar de pódio também não vai mudar muita coisa, não. Então é difícil, velho. É isso, bora ali no Moraes, pegando a estrada aqui pra chegar lá, né? E bora lá, vamos ver se vamos mexer em alguma coisa. Mas queria agradecer a vocês aí por assistir o vídeo. E não esquece de curtir e comentar. Tô tentando voltar aí com mais vídeos no canal, né? Deu uma parada, mas é assim mesmo. Tem altos e baixos, né? Tamo aí, com a Volvo aí, ó, top. Valeu, falou, fui!